Para o uso da palavra, convidamos o excelentíssimo senhor general Marco Aurélio de Almeida Rosa. Presente no campo, Renato Guilherme, senhores vereadores, senhoras vereadoras, ilustre mesa, vossas senhoras, minhas senhoras, homenageadas no dia de hoje. Mal podia imaginar eu estaria aqui hoje, fazendo a minha primeira apresentação pública em Cristalina. Eu estive nesta casa por duas vezes falando. No ano de 2016 e 2018, na Semana Espírita de Cristalina, residi em Brasília, convidado que fui, jamais imaginei que estaria aqui hoje nessa condição, na condição de comandante da terceira programa. E muito feliz, emocionadíssimo com a festa, com a maravilha da festa, com o começo, o coral, a ideia que teve, presente, show de bola. Mas parabéns, fiquei muito feliz de ver como as coisas estão organizadas, que estão bonitas, e me sentir estar para homenagear o que o mundo tem de melhor, que é a mulher. É preciso nós olharmos um pouco para a história com rapidez, para entendermos que o respeito e o valor da mulher surgiu na antiga sociedade de Creta. Uma pequena cidade-estado no Mar Egeu, nas fraldas da hoje Grécia, que se revelou a mais perfeita sociedade e levou-nos o legado de como mulher é tão importante como a sociedade. Em Creta, a mulher era educada para ser o esteio político, moral, profissional da sociedade de Creta, sem abrir mão das suas atividades de marido. A ponto de, naquela época, quando ela tinha filho, ela era protegida na sua parte profissional para que ela pudesse cuidar dos seus filhos até os 7 anos de idade, tendo assegurado todas as suas condições. E quando voltava à sua vida profissional liberada, os filhos estavam, ela tinha uma garantia que tinha continuidade na sua vida. Elas eram formadas para serem profissionais, sem referência da sociedade. Eram políticas, médicas, empenhavam todas as funções. E cabia ao homem, naquela época, como profissão mais importante no mundo desse diferente, aqui na nossa cidade-estado, a profissão de soldado, de guerreiro, cabendo à mulher a direção do Estado. A Grécia copiou esta proposta. E enquanto foi assim na Grécia, a Grécia foi a grande nação da antiguidade. Roma copiou de Creta e da Grécia. E vemos a sociedade romana atingir o seu apogeu, enquanto ela manteve a mulher nesse patamar, e enquanto a mulher, isso é muito importante, se manteve nesse patamar, acima do homem, não indo até o homem, descendo até ele, mas trazendo o homem até ela. No momento que a mulher desceu até o homem, Roma caiu e transformou-se numa página da história. E quando nós analisamos as nações do mundo, as grandes nações, nós verificamos que o apogeu e queda está relacionado diretamente ao papel da mulher, sem nenhuma exceção. Todas as análises direcionam para o fato que enquanto a mulher teve protagonismo na sociedade, enquanto ela se manteve no patamar superior, a sociedade foi grandiosa, teve um papel grandioso na humanidade. Hoje, nós estamos diante do mesmo triângulo. No momento em que o Brasil passa por transformações, no momento em que o mundo passa por transformações que não tem mais volta, transformações que vão marcar profundamente a nossa geração, nós vemos a mulher nesse dilema. Acabei de ver, de manhã, uma notícia lamentável, porque mostra o quanto o Brasil está atrás disso, e o que o IBGE divulga que o salário da mulher é 20,5% abaixo do salário do homem. Estamos atrasados. Precisamos caminhar para que a mulher tenha protagonismo, o nosso PIB vai disparar. Em casa é assim. Eu não me meto nas contas, eu não entro na discussão das contas, eu só tenho acesso.
100 milhões lá. E o resto é ela que faz a economia. E nós vamos muito bem dessa forma. À medida que nós vamos entendendo esse papel da mulher, o papel da mulher que tem que equalizar, a mulher que gosta de estudar, a mulher que conhece as leis, que entende o Estado, entende a sociedade e puxa o homem do seu baixinho, nós vemos a sociedade crescer. Enquanto isso não ocorrer, vamos ter dificuldades. E é por isso que a mulher é tão importante. E é por isso, presidente, que essa sessão de hoje é tão importante para nós reforçarmos a grandeza da mulher na formação de uma sociedade. Não me engano, não vou longe, oro para a minha infância, caçula de 5 filhos, e vejo aquela mulher baixinha, muito brava, uma portuguesinha pesada, que era minha mãe, que me levava pelas mãos para naquela época, não vou dizer em que década, quando fizesse com quantos anos eu tenho, mas que naquela época, começo da década de 60, a minha mãe ia para a escola e eu ia junto com ela para a faculdade, para ela poder fazer a faculdade, depois de ter criado 5 filhos. Fui com a minha mãe para os primeiros cursos de pós-graduação no Brasil, uma época inovadora, uma mulher de cabeça aberta, muito avançada, que encaminhava conosco, nos arrastava para as atividades com ela, nos fazia ler, fazia estudar, e foi uma referência para todos nós. Quando eu olho para a minha mulher, depois de 37 anos de relacionamento, vejo que ela criou 3 filhos, profissional, lutou, eu vejo a força que a mulher tem. E até hoje, da mesma forma que eu olhava para a minha mãe e perguntava de onde ela tinha força para tudo isso, hoje eu ainda me pergunto de onde as mulheres tinham força para ter um terceiro expediente, para cuidar de tudo, organizar as coisas dos maridos, que nós não fazemos nada, cuidar da gente, cuidar dos filhos, cuidar dos netos, enfim, ser o esteio que nós precisamos. Por isso é tão importante a gente dessa manhã emocionante, para que a sociedade desperte para esse papel tão importante em tempo de feminicídio, de violência, lamentável, quando o homem frágil, imaturo, irresponsável na paternidade, se apresenta coado pela grandeza da mulher, se apresenta inseguro sem saber o que fazer para reagir com essa ocupação do espaço que é inevitável da mulher na sociedade de nós. E para fechar, não há como citar, deixar de lembrar que uma mulher forjou aquele que foi o maior homem de todos os tempos, o maior espírito de todos os tempos. Aquele que divide a história da civilização em antes e depois. Aquele que teve em Maria a referência maior para a construção da sua vida. E como nos contam, é tamanha a grandeza de Maria e da mulher que ele, em pessoa, veio buscar a sua mãe quando de sua partida do corpo físico, ajoelhando-se perante a ela, não permitindo que ela se ajoelhasse perante a ele, mas ela se forçando de joelhos. Ele se pôs aos pés dela, beijou-lhe as mãos, beijou-lhe os pés, e lhe disse: mãe, venha, mãe, pois o teu lugar já está reservado. Fosses grande e me fizesses grande, para que a humanidade encontrasse o caminho da paz. Parabéns a todos vocês, que Deus é muito imenso, e que sejam para nós homens, ainda tão pequeninos, a referência que nós precisamos. Muito obrigado pela sua força, muito obrigado pelo seu exemplo, muita paz, muito sucesso.